E fala aí, pessoal, consegui lembrar o código que eu tinha bem esquecido, né? Vamos daqui, cadê o código? É bem esse código aqui, né, que eu tinha feito ontem. E bem eu consegui lembrar o código hoje, agora, nesse momento, né? Nota aí, ó, mais um. Caraca, filhão, se inscreva no canal, dá like no vídeo, que ajuda pra caramba no canal. E é nóis, compartilha aí também. Agora, talvez é só pra mostrar que eu tinha lembrado da porcaria do código. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, né? Tem o código aqui, o código eu vou deixar aqui na descrição aqui, ó. Calma aí, botei errado. Aqui o código, esse aqui é o código, ó. Jogo da velha, seja jogo da velha, aí vocês botam jogo da velha de novo. Mas tem outros códigos, ó. Prestem atenção aí quando vocês digitarem esse código que tá aparecendo aí na tela, tem um card aí em cima, só que eu não sei se vai aparecer card também em cima também, né? Mas tudo bem. Já é. Já é. E aí você aperta aqui, ó, asterisco. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. E valeu, falou e fui. Compartilha esse vídeo nas redes sociais, hein?